colonização. Nós não queremos nada de diferente do que as outras pessoas esperam também. Comunidade de terreiro é um espaço de dignidade, de benfeitoria. Religião é aonde a pessoa coloca a sua fé. Então, Umbanda, Candomblé, Tambor de Mina, Catimbó é religião. E se alguém acha que nós não temos direito, nós temos e a luta, lutar com unhas e dentes, como dizia meus antepassados, para nós chegarmos lá. Eu sou Cláudia Alexandre e essa é a voz das religiões afro. Eu estou aqui com o Dr. Ed Silva Júnior. Nós ouvimos um toque ao orixá Xangô, é isso? Pois é. Xangô foi citado no Supremo Tribunal Federal e foi muito bonito ver na fala dos ministros a citação ao Xangô. O símbolo de Xangô remete a um símbolo universal de justiça. E a ideia de senso de justiça num país plural como o nosso significa que todos os grupos humanos, todos os grupos religiosos devem ter igualdade, igualdade de tratamento, igualdade em dignidade, igualdade de respeito. Portanto, todas as vezes que nós, povo de Axé, nos reunimos, que nós nos indignamos contra a injustiça, todas as vezes que nós denunciamos a intolerância religiosa, nós estamos reverenciando e estamos honrando o legado de Xangô. Mais uma vez, nós estamos aqui, então, para fazer valer o direito de resposta e fazer valer a democracia e a liberdade religiosa. Somos diferentes, somos diversos, mas somos iguais em direitos e no exercício à cidadania. A intolerância religiosa atribui às religiões afro-brasileiras a causa de todos os males da humanidade. Esse discurso de ódio incita brasileiros a agredir outros brasileiros. A cada 15 horas, um templo religioso afro-brasileiro sofre algum tipo de ataque. Fundamental importância essa vitória para dizer aos meios de comunicação que nós estamos atentos a partir de agora. E essa luta não é das pessoas que estão aqui na frente, a luta é de vocês, que foram para a rua, muitos já não estão entre nós, e dizer o seguinte: nós vencemos, respeito é tudo, mexeu com um, mexeu com todos. Muito axé a todos! Em 2003, houve uma manifestação na Avenida Paulista de muita saudosa memória. E eu gostaria de saber, Paulo Mansur, quem esteve lá em 2003? Quem esteve lá? Olha que maravilha, o tanto de pessoas estiveram lá. E eu queria falar com mãe Carmen de Oxum. Queria ver minha mãe, primeiro de tudo, sua bênção. Segundo de tudo, o que a senhora achou daquele dia? Quais as lembranças que a senhora pode trazer para a gente daquele dia? As lembranças são extremamente fortes, me remete, me volta ao passado, me volta a sentir saudade de pessoas que lutaram bastante, que fizeram muito para que esse dia também acontecesse. Muitos dos nossos que estavam lá já se foram, mas nós tínhamos na época a referência de Pai Joãozinho, da Sete Pedreira, de Pai Sidoim, da Oxum, a caravana da Mãe Dango, junto com o Tionzinho, que na época era nosso deputado, nossa referência, inclusive, até um adendo, Tionzinho, não podemos nos esquecer que o senhor foi o primeiro deputado estadual a entrar na Leste com os tambores, né? Ficou na minha memória
a perseverança do povo de Santo. Isso me deixou muito animado e fiz questão de vir aqui hoje justamente para comemorar com esse povo que é perseverante. Vocês estão no meu coração. Maxé, maravilhoso! Cláudio Alexandre, voltamos para você. Eu gostaria de saber o que originou, o que deu origem a essa manifestação, a esse ato e também ao processo. Foram repetidas mensagens, narrativas de ofensa às religiões afro-brasileiras, veiculadas nessa emissora que nós estamos indo ao ar hoje. E nós então ingressamos, primeiramente com uma representação. O nosso eterno deputado Tiãozinho, do PT, foi um dos articuladores dessa representação. Por meio da representação, esta emissora e a outra emissora, que é parte nação, recusaram um pedido administrativo de resposta. E então, em parceria com o Ministério Público Federal, nós ingressamos com um direito de resposta coletivo, que talvez tenha sido uma das ações que mais tempo se prolongou no Brasil, porque na primeira instância ela levou 15 anos para ser julgada e depois mais 2 anos de apelação. E aí nós, então, ao invés de aguardar que os recursos para Brasília fossem julgados, por iniciativa do Ministério Público Federal, nós assinamos um acordo, e é o acordo que garante que essa resposta hoje vá ao ar. Não é uma ação simples, é uma ação de relativa complexidade processual, isto é, quem deve julgar, se deve executar agora, etc. São vários aspectos processuais que normalmente acarretam uma demora maior. Eu fiquei a pensar, foi uma ideia que me ocorreu, se mesmo agora, a essas alturas do campeonato, tanto tempo depois, já no âmbito do tribunal, se não havia espaço para, quem sabe, a gente tentar um acordo. O professor Edio e nós nos reunimos também com lideranças, né, das religiões de matriz africana, foi uma conversa assim, muito sincera, muito bacana. Eles disseram que a gente podia tentar esse acordo. Eles liberaram. Eu então liguei também para a parte adversa, para o pessoal ligado à Rede Record, e também aqui eu fiquei muito surpreso porque eu encontrei assim, uma acolhida muito grande. Né? Achei que eles estavam assim, muito dispostos a conversar, gostariam de saber quais seriam os termos do acordo. Nós estávamos claramente na perspectiva de que um acordo implica sempre cedências recíprocas, quer dizer, haveria perdas, né? Mas nós estávamos mais preocupados com os ganhos. Abi, eu queria que o senhor falasse da religião. Para um religioso, ter recebido aquelas ofensas, muitos traumas, né? Muitos traumas, eu acredito que não só para mim, como sacerdote da religião, mas para muitos dos meus irmãos que tinha que ouvir, né, aquelas ofensas, né? Eu mesmo, na qualidade de sacerdote, eu sentia que algo ia vir a nosso favor, porque Xangô sempre esteve com a gente. Pai Cássio, como é que o senhor viveu esses tempos todos de demora para o resultado dessa ação? Quando Dr. Edio, quando Tiãozinho, quando todos os presentes se movimentaram, eu tinha uma enorme esperança que nós iríamos vencer. Eu sabia da dificuldade, mas a esperança é algo que cala fundo dentro do coração do povo do Santo, do umbandista. Então um dia viria a vitória. Tardou, mas chegou. Perfeito. Doutor Daniel. Então, eu até queria ressaltar essa dimensão também, porque havia um ineditismo nessa tese também, e que inclusive ficou cristalizado no julgamento no TRF, isso independentemente do acordo, isso está lá como julgado, que é um direito de resposta manejado pela tutela coletiva. O que, que é esse palavrório jurídico? É você optar
coletivamente por um direito de resposta a partir da lei de ação civil pública. De fato, quando a gente pensa coletivamente o exercício de direitos, é que a gente pode chegar mais longe. Por isso que eu estou muito emocionado. O desafio hoje aqui foi segurar a emoção, depois de tanto tempo, depois de toda essa história de luta, e a gente coletivamente ter um desfecho que finalmente vai pro ar. Corria atrás e descia o couro em quem era da Umbanda com Candomblé, né? Nós não podemos retroceder na conquista dos direitos. O mundo atual exige de nós determinação, disposição de luta, no sentido de não permitir nenhum retrocesso, nenhum passo atrás na proteção do direito à vida e na garantia da liberdade religiosa. Nós estamos pedindo que vocês nos conheçam para depois vocês saberem o que falar sobre a nossa religião. Venha perguntar para nós que vocês vão saber que a nossa religião é tão boa quanto qualquer outra. Axé. Doutor Edio, havia alguma possibilidade de não ganhar a ação? Nós estávamos lutando contra emissoras poderosas que contratam bancos de advogados pelo país, não é? Que tem influência na política, que tem influência nos palácios do governo. E quem nós éramos contra esse poderio? Nós éramos pessoas que acreditavam na justiça, mas que os advogados nem de longe têm condições materiais, econômicas, de fazer frente ao poderio que essas emissoras têm. Eu diria que foi uma luta de Davi contra Golias. A junção da pressão política do povo de Axé e a destreza dos advogados é que evitaram o não. Mas nós, com certeza, poderíamos ter morrido na praia, tanto que a ação na primeira instância levou 15 anos até ter uma sentença. Obviamente, a pessoa que não se sente contente com a decisão judicial de primeira instância sobe para o tribunal e assim sucessivamente. E nós achávamos que eles estavam dentro do direito, mas você veja bem, nós discutimos liminarmente, 13 anos. Esse processo desceu da maior corte do Brasil, voltando para a primeira instância para julgar mérito. Mérito ganhamos também. Subimos para o tribunal, fizemos sustentação oral no Tribunal Regional Federal aqui de São Paulo, ganhamos também por votação unânime. Por votação unânime, foi assim um sucesso. E dali para cá achávamos que mais um recurso para mais alta corte iria demorar muito. Porque essa ação é uma ação que diz respeito à nossa religião, à Umbanda e ao Candomblé. Não é uma religião que não é um assunto de interesse da sociedade. Portanto, essa ação iria ficar lá um bom tempo. Então nós procuramos fazer um acordo, tá entendendo? E por fim a essa demanda. O que explica essa extensão, esse longo período de espera para essa solução, para que a gente esteja agora vivendo esse direito de resposta? As emissoras utilizaram todos os recursos processuais possíveis para postergar a decisão. O que determina esse resultado é a pertinácia, a pertinência, a insistência, a força do nosso povo. Quando o povo de Axé tomou o Tribunal Regional Federal, foi um dia histórico. O Pai Alabi vai lembrar que a presidente da nona turma, que é uma das desembargadoras federais mais antigas da casa, saiu da sua poltrona e foi no outro andar cumprimentar o povo de Axé. Eu achei muito interessante que a OAB, através das suas comissões, Comissão de Direitos Humanos, mais especificamente, né, ela enviou um ofício pedindo autorização para que não só as mães, mas os pais de santos pudessem assistir devidamente paramentados de branco, né, uma forma de mobilização social. Isso foi autorizado pela presidente e eles ficaram num auditório.
auditório, não no próprio recinto do julgamento, mas com telões, e foi um momento histórico. A gente considera isso como um movimento histórico, aqui no tribunal também, né? É interessante nesse processo que ele permite um enfrentamento de várias questões constitucionais, né? A liberdade de expressão, o direito à imagem, o direito à honra. Então, essa jurisprudência, esse julgamento, pode impactar, sim, outros direitos constitucionalmente protegidos. A liberdade religiosa, a laicidade do Estado, né, o princípio da laicidade do Estado, é um princípio que surge logo depois da primeira Constituição Republicana. Não se deixe abater pela opressão e lute pelo seu direito, porque ele está acima de tudo. O direito que você tem de professar sua fé, o direito que você tem de praticar o rito de sua fé, o direito que você tem de expressar a fé que você tem, ela é igual para absolutamente todos e ninguém pode impedir isso. Bom, eu vou perguntar para todos o que mais precisa ser feito para que a gente acredite sempre na justiça de Xangô. Cada vez mais a gente não pode deixar passar. Então, mais do que a gente está fazendo aqui hoje é fundamental, que a gente sim se encontre mais, mas cada vez mais pensando várias dimensões, quando a gente pensa o racismo religioso, quando a gente pensa outras questões também, para que a gente não deixe passar. Eita. Pai Alabi, o senhor. Eu queria dizer o seguinte, que a nossa religião, né, o nosso candomblé, é um candomblé de todos, do negro, do amarelo, do branco. Veja quantos brancos tem aqui e quantos brancos têm defendido a nossa religião. Então, houve essa mudança muito grande nas nossas casas de candomblé. E não sei se fugi da sua pergunta, mas isso aqui estava aqui dentro e eu precisava falar. O senhor, Pai Cássio. Para que a força de Xangô se faça valer, é necessário que cada um de nós aqui presentes, foi necessário que aqueles que já se foram, será necessário que aqueles que virão tenham fé. A fé é o que nos move e é o que nos dá a certeza que a força de Xangô e dos orixás jamais irá falhar. Tá certo. O senhor mesmo. A pluralidade é a nossa marca característica. Isso não nos faz diferentes nem inferiores em relação a qualquer outra religião. O que nós vamos fazer com essa pluralidade é que pode nos fortalecer. A maioria da macumba hoje, inclusive, eu constatei isso em estatística, é branca. E esses brancos, quando são identificados no trabalho, na universidade, etc., com a macumba, vão ser tratados que nem preto, porque a marca que eles trazem é a marca da religiosidade de preto. Então nós temos que fortalecer a nossa unidade, temos que fortalecer a unidade com a Umbanda, temos que fortalecer a unidade própria, inclusive, dentro do candomblé. É todo mundo macumbeiro, nego. Eu quero agradecer ao Pai Cássio, Pai Alabi, Dr. Daniel, Dr. Ed Silva Júnior. Eu agradeço a oportunidade, parabenizo, porque também fiquei orgulhosa, porque eu também sou uma sacerdotisa de Umbanda e porque os meus filhos, o meu povo também esteve sofrendo junto. Obrigada, gente. Boa noite, bom descanso. E tem mais religião afro. Nos próximos programas... Não é só a violência das pedras que são jogadas na rua, do xingamento, a perseguição de se um artista se fala, eu sou de orixá. O sino da igrejinha faz belém, blém, blão. O sino da igrejinha faz belém, blém, blão. Religião é aonde a pessoa coloca a sua fé. Então, Umbanda, Candomblé, Tambor de Mina, Catimbó é religião. E dentro dessa cultura, nós temos muitas iás e babás que protegem as escolas de samba.